gostei do meu presente. Eu estou muito feliz por isso, porque eu gosto muito quando tem surpresas. Eles participaram voluntariamente nessa elaboração durante todo esse tempo. Então a gente juntou no caderno várias lembranças, né, de momentos importantes em família, no colégio. E isso, então foi bem bacana, foi ótimo. O dia de hoje foi um dia mágico para mim, né? Foi muito especial para o meu filho, para minha família. Sou eu que vou seguir você do primeiro rabisco até o beijo.